Meus irmãos, boa noite, na graça, na paz do Senhor Jesus. Vamos iniciar o culto que vamos prestar ao Senhor. Quero convidar você que está chegando a tomar o seu lugar. O irmão Robson vai iniciar o nosso culto com louvores de adoração ao nosso Deus. Convido você a baixar a sua cabeça e falar com Deus em oração nesse momento. Coloque-se diante do Senhor para que Deus fale profundamente ao seu coração. O que você veio fazer aqui nesta noite, se não adorar ao Senhor? Se não prestar a Ele o culto, a sua adoração, o seu louvor, o seu serviço. Então faça isso em oração, pedindo que Deus fale profundamente a você, que Ele aceite o seu louvor, a sua adoração. Oremos ao Senhor. Irmãos, vamos louvar o nome do Senhor, vamos nos colocar de pé, vamos falar ao Senhor do desejo que nós temos nesta noite, de ouvir o Senhor, de receber, com os olhos da fé, de ver o Senhor, sentir sua presença entre nós, de entregar a Ele o nosso louvor, a nossa adoração, a nossa gratidão por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. Convido a você agora para que juntos possamos cantar em louvor ao nome do Senhor. Vamos dizer: Senhor, abre os olhos do meu coração, quero te ver nesta noite. Abre, Senhor. Abre, Senhor, os meus olhos, olhos do meu coração. Eu quero ver-te, eu quero ver-te. Mais uma vez, diga ao Senhor: abre, Senhor, os meus olhos, olhos do meu coração. Eu quero ver-te, eu quero ver-te. Quero ver-te exaltado, exaltado. Eu quero ver fulgor de toda a tua glória, derrama amor e poder. Eu canto santo, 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 sim, exaltado. Eu quero ver no fulgor de toda a tua glória, derrama amor e poder. Eu canto santo, santo, santo. Agora vai começar de novo. Todos juntos louvando ao Senhor com palmas, assim. Louvando ao Senhor com alegria. Servi ao Senhor com alegria. Apresentai-vos diante dele com cânticos, diz a sua palavra. Vamos fazer isso. Vamos mais uma vez pedir ao Senhor: abre os olhos do meu coração, queremos te ver nesta noite, Senhor. Abre, abre, Senhor, os meus olhos, olhos do meu coração. Eu quero ver-te, eu quero ver-te. Abre, Senhor, os meus olhos, olhos do meu coração. Eu quero ver-te, eu quero ver-te. Sim, exaltado, quero ver, exaltado, eu quero ver. De toda a tua glória, derrama amor e poder. Eu canto santo, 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 sim, exaltado. Eu quero ver no fulgor de toda a tua glória, derramando sobre nós, derrama amor e poder. Eu canto santo, santo, santo. Declare que o Senhor nosso Deus é santo. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo. Eu quero ver-te. Ele é santo.
Santo, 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 eu quero ver-te. Sim, exaltado, quero ver-te. Sim, exaltado, eu quero ver. No fulgor de toda a tua glória, derrama amor e poder. Eu canto santo, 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 sim, exaltado, eu quero ver. No fulgor de toda a tua glória, derramando sobre nós, derrama amor e poder. Eu canto santo, santo, santo. Mais uma vez, erga as mãos e diga: Santo, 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 Tu és Santo, Santo, Santo. Declara ao Senhor: Santo, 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 eu quero ver-te. Mais uma vez, diga que Ele é Santo. Santo, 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 eu quero ver-te. Mais uma vez, diga ao Senhor, queremos ver, Senhor. Santo, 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 Pai Santo, nosso Deus, declaramos a tua santidade e nós queremos te ver nesta noite. Eu quero ver-te. Amém. Glória ao Senhor. Louva o Senhor com palmas. Louve aquele que jamais se esqueceu de você. E agradeça ao Senhor dizendo: Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim. E pelo teu favor é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Aleluia! Glória ao Senhor, sempre presente em nossas vidas. Aquele que mudou a nossa história, aquele que dá sentido à nossa vida. Eu te agradeço, Senhor. Eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim. E pelo teu favor, é o que me faz crescer. Eu vivo pela fé e não vacilo. Eu não paro, eu não desisto. Eu sou de Deus, eu sou de Cristo. Diga ao Senhor: Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você. Não sou do mundo, não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço. Te agradeço, Senhor. Eu te agradeço, Deus, que no deserto não me deixou morrer e nem desanimar. E como aquela mãe que não desiste, você não se esqueceu, você insiste. Você mudou a minha história e fez o que ninguém podia imaginar. Você acreditou e isso é tudo. Por isso, só vivo pra você. Você, não sou do mundo não. A honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço. A honra, a honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço. Você mudou a minha história e fez o quê? O que ninguém podia imaginar ele fez na minha vida. Você acreditou e isso é tudo. Só vivo pra você. Diga ao Senhor, não sou do mundo não. A honra, a glória,
Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer, te quero ver a igreja dizer a honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertence mais uma vez a honra, a honra, a glória, a força e o louvor a Deus e o levantar das minhas mãos é pra dizer que te pertenço, Deus. Diga ao Senhor que você pertence a Ele, que te pertenço, Deus. Te pertenço, Senhor, te pertenço, Deus. Aleluia. Muito obrigado, Senhor nosso Deus, porque nós sabemos que nós pertencemos ao Senhor, nós somos Teus. Ó Deus, nós somos Teus servos. Ó Deus, nós queremos Te servir mais e mais. Nós somos Teus filhos, Senhor, porque o Senhor nos adotou. Ó Deus, pelo Teu amor, nos fizeste filhos por adoção, como nos diz a Tua palavra, Deus. Mas nós Te agradecemos também, Senhor, porque além de servos, além de filhos, o Senhor também nos tem chamado de amigos, Senhor. Que privilégio nosso de sermos amigos do maior amigo que pode existir, que é o Senhor. Ó Deus, quanta honra para nós, quanta alegria, Deus. Nós indignos pecadores, amigos do maior amigo, amigos do Senhor, amigos do Mestre, amigos do nosso amigo. Ó Deus, louvado seja o Teu nome, Senhor. Engrandecido seja, Senhor, pelo Teu amor, pelo Teu cuidado para conosco, cada um de nós, Teu amigo, Senhor. Muito obrigado, Senhor, porque verdadeiramente o Senhor mudou a nossa história. O Senhor fez aquilo que ninguém podia imaginar. Ó Deus, Tu és fiel, Tu és o nosso Deus. E por isso, Senhor, cada vez mais queremos estar mais e mais perto do Senhor. Por isso nós declaramos a Ti, Senhor, queremos estar bem perto de Ti. Perto quero estar. Declare ao Senhor. Junto a Teus pés, pois prazer maior não há. Que me render e Te adorar. Por isso, Senhor, tudo que há em mim, tudo que há em mim, quero Te ofertar. Sim, nós queremos, Senhor, mas ainda é pouco, eu sei. É tão pouco se comparado ao que ganhei. Aleluia, por isso não sou apenas servo, teu amigo me tornei. Por isso declaramos ao Senhor, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a Ti, somente a Ti, Jesus. Perto queremos estar de Ti, Senhor nosso Deus. Perto quero estar. Teus pés, este é o nosso desejo, Senhor, pois prazer maior não há em me
não me conhece. Diga isso com alegria. Não sou apenas servo, meu amigo me tornei. Por isso declaramos a ti, Senhor nosso Deus, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Eu te louvarei, te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Somente a ti, somente a ti, Jesus. Toda a vida nós daremos, Senhor, somente a ti, Jesus. Nós te louvamos, Senhor, pela tua palavra que foi agora cantada. Obrigado, Senhor, porque nós podemos realmente confiar no Senhor, mesmo nos momentos mais difíceis da vida, porque sabemos que o Senhor está no controle absoluto de todas as coisas. Nossa vida não está sendo guiada por um determinismo cego. A nossa vida está entregue em tuas mãos, o Senhor absoluto sobre todas as coisas. Por isso, Deus, é muito bom saber, é confortante saber que mesmo diante das dificuldades que a vida às vezes nos impõe, nós temos em quem confiar. E nós confiamos tão somente no Senhor, no Deus absoluto que controla e governa todo o universo. E é o mesmo Deus que atende as nossas orações e que se preocupa com cada necessidade nossa, por mais pequena que seja. O Senhor é um Deus atento às nossas individualidades, aos nossos problemas, por mais pequenos que possam parecer. O Senhor é um Deus que se preocupa conosco. A palavra diz que nenhum fio de cabelo cai da nossa cabeça sem a tua permissão. Obrigado, Senhor, pelo cuidado, pelo teu favor, pelo teu olhar tão minucioso a pequenos detalhes da nossa vida, que às vezes nós mesmos deixamos passar despercebido, nem sequer nos preocupamos, mas o Senhor é um Deus que se preocupa com cada detalhe pequeno da nossa existência. Obrigado, Deus. Tu és Deus, nós não conseguiríamos nem sequer chegar perto do teu cuidado, do teu olhar, e nós aprendemos contigo, porque tu és um Deus que cuida de nós. Obrigado, Senhor, porque nesta noite talvez há pessoas entre nós que precisavam cantar o que acabaram de cantar. Precisava entender o teu cuidado tão extremo. Obrigado, Senhor, porque é muito bom te servir. Obrigado porque estamos aqui na tua presença. Continue, Pai, falando aos nossos corações. Nós oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Você pode dar uma palavra de bênção à pessoa que está ao seu lado? Se não tem ninguém ao seu lado, procure alguém. Olha, tem gente sozinha ali, uma moça sozinha ali. Que ninguém fique sem um abraço, sem um aperto de mão, sem um sorriso, sem uma palavra de ânimo, de encorajamento. Se você nos visita nesta noite, seja bem-vindo em nome de Jesus. É muito bom ter você aqui conosco. Se você nos assiste pela internet, que bom que você está ligado aí no nosso culto, talvez na sua casa, no seu trabalho, dentro do Brasil, fora do Brasil, não importa aonde você está nesse momento, seja muito bem-vindo em nome de Jesus. Eu quero chamar aqui à frente o pastor Jorge, pastor Tiago também, venham aqui. Pastor Tiago, pastor Jorge, vocês vão me ajudar nesse momento. Queria que o pastor Jorge falasse do seu trabalho, que é pequenos grupos. Ele vai falar para você que ainda não faz parte do pequeno grupo, como fazer parte de um PG. Pastor Jorge. Irmãos, boa noite, graça e paz, amém? Amém. Que bom que você está aqui. Sabe que essa igreja é enorme, não é? E é porque Deus tem abençoado muito. Mas mesmo ela sendo grande, nós queremos cuidar do seu coração.
Queremos cuidar individualmente de cada um dos irmãos. Mas não é possível fazer isso numa reunião como essa. Você acredita nisso, não? Então, para isso, é importante você estar num pequeno grupo. E se você quer fazer parte de um pequeno grupo e ser cuidado e poder cuidar de alguém, é tão simples, é só você lembrar do meu nome. Pastor George. Aí você resume o P e o G e você vai pro... É só preencher uma fichazinha verde que tem ali, colocar o seu nome, nós vamos ligar para você e vamos achar um PG adequado, pertinho de você. Você vai ser muito abençoado. Quero ver você lá. PG, continua aqui, PG. Quer dizer, Pastor George. Pastor Tiago vai falar sobre o bem-vindo à família. Se você está vindo de uma outra denominação, se você já é convertido, quer conhecer mais a nossa igreja, se preparar para o batismo, Pastor Tiago tem um recado especial para você. Boa noite, queridos. Próximo sábado, dia 21, não é esse próximo agora, dia 21 de setembro, passaremos o dia juntos. Você vai conhecer melhor a palavra de Deus, conhecer melhor a igreja do Senhor, essa igreja que Deus tem colocado no seu coração o desejo de fazer parte. E nós queremos estar juntos nesse dia, estaremos almoçando juntos, é um momento de comunhão muito bom, muito agradável, e nós estendemos a todos aqueles que estão chegando à nossa igreja, já estão frequentando e sentem no coração o desejo de fazer parte. Eu quero fazer parte desta comunidade de fé. Então, próximo dia 21, de 9 até às 17 horas. Próximo dia 21, é um sábado, de 9 até às 17 horas, nós estaremos aqui no nosso encontro. Bem-vindo à família. Seja bem-vindo à família Recreio. Que Deus nos abençoe. Pastor Tiago e Pastor Jorge vão permanecer aqui, porque eles vão me ajudar agora a receber novos membros que estão chegando para a nossa igreja. Olha que bênção. Toda primeira quinta-feira nós recebemos novas pessoas que passam a compor a nossa família de fé, pessoas que vêm por carta de transferência, ou seja, de outras igrejas batistas, da Convenção Batista Brasileira, e pessoas que fizeram o último bem-vindo à família, estão sendo hoje, ou melhor, serão hoje aclamadas, e a partir desta data serão membros da Igreja Batista do Recreio. Então quero chamar essas pessoas aqui, tenho que citá-las nominalmente, são 12 pessoas vindas por carta de transferência, e na medida que você ouvir o seu nome, você pode se levantar, subir aqui à plataforma, você vai receber um abraço dos nossos pastores. Por carta de transferência, então, o Aldir Rodrigues Leite, a Cátia da Silva Morim, Davi Ambrosione Leite, Eduardo Santos Nogueira, Johnny Perpétuo Novaes Machado, Monique Cardoso, podem vir. Noemi Marques Leite, Paulo Ricardo Marques Leite, Raquel Fernandes de Oliveira, Rejane da Silva Ambrosiane Leite, Ruth Maria da Silva e Tayana Luciano Lourenço. Essas pessoas que foram chamadas podem vir aqui receber um abraço dos nossos pastores. Agora, 35 pessoas sendo aclamadas. Olha só que bênção, irmãos. 35 pessoas vindas de outras denominações que hoje passam a fazer parte de nossa igreja. Vou chamá-las também. Alexandre de Paiva Prece, Aline Vasconcelos da Costa Dias de Vargas, Alan Santos Lopes da Silva, Ana Carolina Ferreira Lopes, Ana Paula Cordeiro Brandão, Carla Cristina Silva de Melo, Cristina Remand Oliveira, Daniel Nunes Viana Mendes, Débora Otenlinger, Ezequiel Marcos de Melo, Fernanda Maria da Silva Costa, podem vir, por favor. Gilson Paulino Cordeiro, Gutemara Jacinto Soares de Azevedo, Idivan Benício de Lima, Joyce de Albuquerque Pires, Juscelene Silva Souza, Leônia Ferreira Lopes, Letícia Cristina Ferreira Lopes, Lídia Faria de Araújo, Marcos da Silva Ribeiro, Marcos José Freire Lopes, Marilene de Andrade Silva Coelho, Marta Suzana Azarian Dias, Moema Nicília Araújo de Oliveira, Nivaldo Ferreira de Oliveira, Patrícia da Silva Araújo, podem vir, Pedro Alves de Araújo, Sidneia da Silva Lima, Thaís Ulda de Araújo Cordeiro, Tiago Vieira de Menezes, Uli de Amorim Costa, Verônica Carvalho Leonardo, tá acabando, viu gente? Tô na letra V. Wallace Santana Oliveira, Valdir Felipe Ferreira de Albuquerque e Yuri Neves Silva Neco, podem vir, por favor. Olha, que bênção, irmãos. 35 pessoas que estão sendo recebidas aqui como membros de nossa igreja, mais 12 por carta de transferência. Que bom. A nossa família está crescendo. Há espaço no seu coração para receber essa gente aqui? Amém?
Amém, aleluia. Graças a Deus. Quanta gente bonita. Vamos ficar de pé, vamos orar agradecendo a Deus pela chegada dessas pessoas à nossa família. Elas passam a compor a nossa família de fé, a família Recreio. Eu queria que você erguesse as suas mãos aqui para, em direção a essas pessoas. O pastor Jorge vai orar, agradecendo a Deus pela chegada dessa gente, que vem somar, que vem contribuir para a nossa igreja. Esperamos que vocês sejam bênçãos entre nós. Que vocês trabalhem, não deem trabalho, mas que trabalhem para o crescimento da obra do Senhor deste lugar. Vocês passaram pelo gabinete, conversaram com os pastores, tiveram um dia especial aqui com o pastor Jorge, com o pastor Tiago e demais pastores do Mevina Família. Nós queremos orar consagrando a sua vida a Deus. Pastor Jorge. Oremos, querido Deus, que alegria nessa noite poder receber esses irmãos que fazem parte agora do corpo de Cristo, uma parte dele reunida aqui na Igreja do Recreio. Louvado seja o teu nome, Senhor. Agora, Pai, eu quero clamar por misericórdia e pedir que ele seja uma bênção na vida desta igreja e que esta igreja seja uma bênção em suas vidas. Pai, que cada um deles se envolva no pequeno grupo e que eles possam estar sendo cuidados, mas também venham cuidar de outros e abençoar outros. Pai, que eles frutifiquem para a tua glória. Que a sua vida, meu irmão, possa gerar 30, 60 e 100 por um na presença do Senhor de novas pessoas. Ah, eu quero profetizar sobre a sua vida. Que os próximos anos serão os melhores anos da sua vida. Na presença do Senhor, crescendo, abençoando e sendo abençoados. Pai, abençoa esses queridos, porque nós os recebemos com alegria. Obrigado por trazê-los para cá. Que saibamos a cada dia fazer o seu reino crescer em nós e através de nós. É a nossa oração, crendo em nome de Jesus Cristo. Amém. E graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Você pode permanecer um pouquinho aqui, você pode permanecer de pé. Vamos agora orar novamente. Agora pelas nossas necessidades, pastor Tiago vai orar nesse momento. Pelos nossos pedidos, nossas ansiedades. Quem sabe você entrou aqui nesta noite, seu coração apertadinho, passando por lutas, por dificuldades. Quem sabe você traz hoje no seu coração uma preocupação, alguém da sua família que está enfermo, necessitado. Esse é o nosso momento de intercessão. Vamos orar por aqueles que estão afastados, sofrendo doenças emocionais, doenças físicas. Temos intercedido aqui, meus irmãos, todo culto. Nós temos muitas pessoas conhecidas, membros da nossa igreja, que estão sendo vitimizadas pelo câncer, essa doença tão difícil, tão cruel, que devasta a vida de tantas famílias. Vamos orar agora pela cura. Você crê que Deus cura? Você crê que Deus responde orações? Nós vamos clamar agora por cura, por livramento, por portas abertas. Pedir perdão a Deus pelos nossos pecados. Esse momento de intercessão. O pastor Tiago vai orar, elevando a voz, talvez em seu favor também. Talvez você esteja aí tão fraco que não consegue nem abrir a boca. Mas isto é igreja. Nós somos um corpo para nos aquecermos e nos ajudarmos mutuamente. Falemos com Deus. Pai bondoso, Senhor amado, aqui está o teu povo de pé, Pai, porque confia plenamente no Senhor. Pai, nós cremos que o Senhor está no controle de todas as coisas. E cremos, Pai, que estas provações, estas lutas que têm sido tão difíceis na vida de tantos dos nossos queridos irmãos aqui, não vão nos impedir de caminhar. Nós continuaremos, Pai, seguindo e amando ao Senhor. E cremos pela fé que o Senhor transformará essas lutas em bênçãos, em experiências do teu povo contigo, Pai. Porque juntos glorificaremos a ação do Senhor, os milagres que o Senhor tem para fazer na vida do teu povo. Então, Pai, traz paz ao coração, traz conforto àqueles que estão desanimados, Senhor. Que a coragem chegue no coração deles, esta coragem que vem do Senhor. Sabendo, Pai, que teremos aflições, sim, mas que precisamos ter bom ânimo, porque em Cristo somos mais do que vitoriosos. Abençoe os que estão enfermos, Senhor. Que aonde eles estiverem, eles se sintam, Pai, nos teus braços, sendo cuidado por ti. Pedimos de um modo muito especial que o Senhor abençoe os médicos que estão cuidando dos teus filhos, Senhor. Que eles tenham paciência, atenção,
capacidade dada por Ti para acertarem no tratamento que estão dando, Senhor. Que os medicamentos sejam abençoados por Ti para fazerem bem aos doentes, Senhor. E temos clamado, Senhor, que o Senhor possa repreender esta onda de câncer que tem assolado o Teu povo, Senhor. Ó Pai, o Senhor tem poder, nós cremos nisso. E que o Senhor possa repreender, Senhor, todo o mal que tem vindo sobre o Teu povo, Senhor. Ajuda-nos, Senhor, a crer, a confiar. Porque a Tua palavra diz que tudo é possível ao que crer. E que sem fé é impossível Te agradar. Então, Pai, ouve a nossa oração. Abençoe as famílias da Tua igreja. Aquelas que estão enfrentando também momentos difíceis. Ó Deus, que haja paz. Que seja famílias que experimentem, Senhor, restauração, reconciliação. Ó Deus, salva estas famílias. Salva aqueles que estão longe da família. Traz o esposo que se separou, a esposa. Ó Deus, para que se unam, Pai. E possam experimentar serem um no Senhor, Pai. Ó Deus, traz o filho que está afastado. Aquele que está longe dos seus pais. Ó Deus, traz ele para junto da sua casa, Senhor. E que estas famílias possam juntas servir ao Senhor, Pai. Ó Deus, cuida de cada lar aqui, Senhor. Abençoe aquele que está enfrentando crise na área financeira. Ó Deus, tem misericórdia, Senhor. Nós sabemos que o Senhor é o Deus provedor. Que nunca falte o sustento para os Teus filhos. E que pela Tua graça portas sejam abertas. Para que o Teu povo tenha um local para trabalhar. E dali eles possam ter o sustento para as suas famílias, Senhor. Abençoa-nos, Pai, como igreja. A sermos testemunhas da Tua graça. A sermos testemunhas dos Teus milagres na nossa vida. A glorificarmos o nome do Senhor, Pai. Ouve a nossa oração. E que possamos já estar sentindo, Pai, a doce presença do Teu Espírito em nós, nos confortando e sabendo, Pai, que porque o Senhor é o nosso pastor, nada nos faltará. Obrigado por esta certeza, Pai. Nós oramos confiados no doce nome de Jesus. Amém, Senhor. Deus te abençoe. Pode sentar, podem voltar para os seus lugares. Na medida que essas pessoas forem chegando aí perto de você, dê um abraço, um aperto de mão, saudando essas pessoas que hoje passam a fazer parte, então, da nossa família Recreio. Deus abençoe, em nome de Jesus. Obrigado. Meus irmãos, dando continuidade, então, ao nosso culto, nós vamos, nesse momento, devolver ao Senhor os nossos dízimos e ofertas. Prepare-se nesse momento para devolver um pouco do muito que Deus tem dado a você e a sua família. Quero lembrar você que toda manhã, de 7h30 às 8 horas da manhã, nós nos reunimos aqui no Manhã com Deus. Você é nosso convidado especial a estar conosco, orando ao Senhor pela sua família. Quero lembrar também, meus irmãos, que no próximo domingo, nosso pastor convoca você para estar aqui em nossa igreja nos 3 cultos. Pela manhã levantaremos um grande clamor a Deus pela nossa nação. É o culto verde e amarelo. Você recebeu hoje um e-mail da igreja fazendo essa divulgação. Então queremos lembrar que você esteja conosco no próximo domingo pela manhã, tarde e noite. Venha com uma peça de roupa verde ou amarela e você vai estar adorando ao Senhor conosco, levantando um grande clamor pela nossa nação. Nós vamos nesse momento devolver ao Senhor aquilo que é do Senhor. Então faça isso com alegria no seu coração. Hoje, primeira quinta-feira do mês, se você já recebeu o seu salário, faça isso com alegria, ajude a sustentar a casa do Senhor. Olhos revelam que eu nada posso esconder, que não sou nada sem Ti, ó fiel Senhor. Tudo sabes de mim, quando sondas meu coração, e tudo podes ver bem dentro
dentro de mim. Leva minha vida a uma só verdade, que quando me sondas, nada posso ocultar. Hoje eu sei, Senhor, eu sei que a tua fidelidade leva minha vida mais além do que eu possa imaginar. Eu sei que não posso negar que os teus olhos sobre mim me enchem da tua paz. Meus olhos, Senhor, revelam. Teus olhos revelam que eu... Diga ao Senhor. Nada posso esconder, tudo Ele conhece. E não sou nada sem Ti, ó fiel Senhor. Eu sei que tudo sabes, Deus. Tudo sabes de mim. Quando sondas meu coração e tudo podes ver dentro de mim, eu sei que é o Senhor que me leva. Leva minha vida a uma só verdade, e quando te sondas, nada posso ocultar. Pois eu sei que a tua fidelidade leva minha vida mais além do que eu possa imaginar. Sim, a fidelidade do Senhor eu sei. Eu sei que não posso negar que os teus olhos sobre mim me enchem da tua paz. Eu sei que a tua fidelidade, eu sei que a tua fidelidade leva minha vida mais além do que eu possa imaginar. Sei, Senhor, eu sei que não posso negar que os teus olhos sobre mim me enchem da tua... Teus olhos. E os teus olhos sobre mim me enchem da tua paz. E os teus olhos sobre mim me enchem da tua paz. Vamos, Senhor nosso Deus, te agradecemos pela tua fidelidade nas nossas vidas, Deus. Nós reconhecemos, Deus, que o nosso sustento vem do Senhor. Tu és a nossa fonte de bênçãos, a nossa fonte de vida, Deus. Muito obrigado, Deus, pelas ofertas que o teu povo agora dedicou ao Senhor. Que o Senhor possa fazer multiplicar na vida de cada um as mais ricas bênçãos, Senhor Deus. Especialmente a bênção da tua presença, Senhor, mas também os recursos materiais para cada um, para que haja fartura, Deus, na vida dos nossos irmãos, em nossas casas, ó Deus, para que também possamos ajudar outros necessitados e, ó Pai, sustentar a tua obra. Senhor, dá sabedoria à tua igreja, Senhor, na administração desses recursos, que tudo seja para a expansão do teu evangelho, do teu nome, ó Deus, para proclamação do evangelho e salvação de vidas, Deus. Muito obrigado mais uma vez, Senhor Deus, pelo teu cuidado, a tua bondade e a tua fidelidade em nossas vidas. Oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. Deus seja louvado. Meu irmão, abra sua Bíblia, por favor. 2 Reis, capítulo 4. 2 Reis, capítulo 4.
A palavra de Deus nos traz uma lição muito preciosa esta noite. 2 Reis, capítulo 4. Vamos ler os 7 primeiros versículos. É um texto conhecido, talvez você já tenha lido, assistido mensagens nesse texto, mas Deus colocou algo no meu coração. Eu quero compartilhar com você, nesses minutos que nos restam. 2 Reis 4 diz assim: certo dia, a mulher de um dos discípulos dos profetas foi falar a Eliseu: teu servo, meu marido, morreu, e tu sabes que ele temia o Senhor. Mas agora veio um credor que está querendo levar meus dois filhos como escravos. Eliseu perguntou-lhe: como posso ajudá-la? Diga-me, o que você tem em casa? E ela respondeu: tua serva não tem nada além de uma vasilha de azeite. Então disse Eliseu: vá pedir emprestadas vasilhas a todos os vizinhos, mas peça muitas. Depois entre em casa com seus filhos e feche a porta. Derrame daquele azeite em cada vasilha e vá separando as que você for enchendo. Depois disso, ela foi embora, fechou-se em casa com seus filhos e começou a encher as vasilhas que eles lhe traziam. Quando todas as vasilhas estavam cheias, ela disse a um dos filhos: traga-me mais uma. Mas ele respondeu: já acabaram. Então o azeite parou de correr. Ela foi e contou tudo ao homem de Deus, que lhe disse: vá, venda o azeite e pague suas dívidas. E você e seus filhos ainda poderão viver do que sobrar. Mulher, viúva, preocupada com a situação dos seus filhos e da sua família. Essa mulher, ela era casada com um homem que tinha sido discípulo de Eliseu. E ela fica então sem o seu marido, ela perde o seu marido, então ela vai a Eliseu contar as suas mágoas, chorar os seus problemas, compartilhar as suas dificuldades. É como é bom, irmãos, quando temos alguém com quem compartilhar. Como é bom quando estamos passando por alguma dificuldade e temos de fato alguém que nós podemos confiar. E esta mulher então foi a Eliseu, uma pessoa que ela confiava, que tinha sido o senhor do seu marido, que tinha sido o discipulador do seu marido, aquela pessoa que andava ao lado do seu marido, e ela então se vê preocupada com o futuro da sua família, endividada, vivendo o problema da viuvez, credores batendo à sua porta, a ponto de levar os seus dois filhos como escravos. A vida dessa mulher foi de ponta cabeça. Ela passou a viver, então, uma lástima, um problema sem fim. Você já se viu como que num mato sem cachorro? Sem solução para o problema? O que fazer diante de uma dificuldade que você não vê de forma aparente uma solução? Aquela mulher estava assim, viúva, endividada, preocupada com o futuro dos seus filhos, a ponto de perder os seus dois únicos bens. Mas ela foi a pessoa certa, ela foi a presença, ela foi conversar com um homem de Deus, um representante de Deus. Então ela foi chegar a Eliseu, e Eliseu prontamente, percebendo o seu problema, perguntou-lhe: como posso ajudá-la? Como é bom receber essa palavra quando estamos passando por uma dificuldade. Ei, como posso lhe ajudar? O que posso fazer, além de orar? O que posso fazer além de emprestar o meu ombro? O que posso fazer além de estar ao seu lado? Como posso lhe ajudar? Daí Eliseu vai mais fundo nesse diálogo: diga-me, o que você tem em casa? Como é que está a sua casa hoje? Como é que está a sua família? O que você tem dentro da sua casa? E aquela pergunta abriu margem para algo que transformou a vida daquela mulher. Aquela mulher não tinha muita coisa em casa, mas ela precisava de muita ajuda, de muito apoio. Eu quero com você nesta noite, rapidamente, extrair três lições desse texto. Porque quando Eliseu se coloca à disposição daquela mulher: como posso ajudá-la? E quando ele faz a pergunta crucial: o que você tem em casa? A vida daquela mulher se desnuda. Ela passa a conversar com ele, ela passa a expressar o que realmente ela estava precisando naquele encontro. Talvez você entrou aqui nesta noite passando por lutas, por dificuldades,
por tribulações. Há homens e mulheres de Deus nesta noite ao seu lado que perguntam a você: como posso ajudá-la? Como posso ajudá-lo? Meus irmãos, isto é igreja, isto é corpo. É quando a gente se preocupa com as necessidades do outro, quando a gente não faz vistas grossas, é quando a gente não passa de largo, não quer se comprometer, é quando a gente se envolve com a dificuldade do outro e fala assim: olha só, a sua dor é minha dor, o seu sofrimento é o meu sofrimento, mas quando a alegria chegar, vamos celebrar juntos. Quando a vitória chegar, vamos nos alegrar juntos, porque estaremos juntos em todos os momentos. Não somos casados não, mas estaremos juntos na alegria, na tristeza, na saúde ou na enfermidade, na fartura ou na escassez, porque somos um corpo, somos igreja. E é possível, é impossível, meus irmãos, não se comprometer, não se envolver, não se compadecer da dor de alguém que afirma, que a gente afirma amar. Eliseu perguntou àquela mulher: como posso lhe ajudar? O que você tem em casa? Primeira lição que eu quero deixar com você nesta noite é que você nunca deve duvidar do que Deus é capaz de fazer. Nunca duvide do que Deus é capaz de fazer. Deus às vezes faz coisas extraordinárias. A pergunta daquela mulher, a pergunta de Eliseu àquela mulher, foi respondida da seguinte forma: Senhor, eu não tenho nada. Não tenho nada em casa. Ou melhor, tenho sim. Eu tenho só uma vasilha de azeite. Meus irmãos, fala sério. O que é uma vasilha de azeite? Dentro de uma casa. Tenta você imaginar como estava a casa daquela mulher. Como estava a família daquela mulher. A vida daquela mulher naquele encontro. O que ela pôde responder era tudo o que ela tinha. O que de mais valor ela tinha, o que de mais importante ela tinha, ela respondeu: não tenho nada além de uma vasilha de azeite. E o que é uma vasilha de azeite? Nas suas mãos, nas minhas mãos, não é nada. Não faz diferença alguma, mas nas mãos de Deus, olha, nas mãos de Deus, uma vasilha de azeite faz uma grande diferença. É o mesmo Deus que usou o lanche de um menino para alimentar uma multidão. É o mesmo Deus que usou uma pedra que foi pega no leito de um rio para derrubar um gigante. É o mesmo Deus que um dia viu aquela mulher, aquela viúva que estava depositando tudo que tinha no gasofilácio do templo. É o mesmo Deus que honrou a atitude daquela mulher que entregou tudo que tinha como oferta. É o mesmo Deus que nesta noite olha para você e fala assim: o que você tem em casa? Você pode dizer: pastor, Deus, eu não tenho nada. Eu tenho pouca coisa, eu tenho poucos recursos, eu tenho pouca fé, eu tenho pouca alegria, eu tenho pouca disposição, eu tenho poucos dons, eu tenho pouca motivação. Senhor, eu não tenho nada, quase nada. É exatamente aí que Deus entra no negócio. Este pouco que você tem, ou este quase nada que você julga ter, é que Deus quer usar para fazer uma diferença na sua vida. Para causar uma transformação na sua família, na sua casa, neste dia. O que você tem em casa? Aquela mulher respondeu: não tenho nada além de uma vasilha de azeite. Deus pergunta para você nesta noite: o que você tem que você acha pouco, irrisório? Exatamente essa pouca coisa que você tem, se você colocar diante do Senhor, Ele vai transformar e fazer uma grande diferença na sua vida e na sua família. Talvez você entrou aqui nesta noite com pouca alegria, com pouca disposição para servir ao Senhor. Ainda com poucos dons, poucos talentos. Coloque o pouco que você tem, seja fiel no pouco. Jesus nos ensina isso: seja fiel no pouco, porque no muito eu vou te colocar. Poucos recursos. Chegou o momento do ofertório, você disse assim: eu não tenho dinheiro, eu tenho pouco. Seja fiel no pouco. Seja fiel com seus dízimos e ofertas, mesmo no pouco, porque Deus vai te honrar. Se você quer ser um crente fiel, dizimista, comece a ser fiel no pouco.
se você quer exercer na igreja os seus dons, as suas habilidades espirituais, comece a ser fiel no pouco. Se você quer ter uma função de destaque à vista dos outros, comece a servir lá atrás. Se você quer servir ao Senhor com alegria, faça pouco, comece devagar. Eu tenho aprendido que Deus honra os pequenos começos. Deus honra as pequenas atitudes. Deus olha com atenção aquelas pessoas que têm pouca coisa, mas se é pouco, se vem do coração, se é coisa boa, se Deus vê bom propósito, Deus honra, Deus abençoa. Portanto, nunca duvide do que Deus é capaz de fazer. Aquela mulher tinha só uma vasilha de azeite e foi o suficiente para Deus transformar a sua vida completamente. Nunca duvide do que Deus é capaz de fazer. Como disse, Deus às vezes, meus irmãos e amigos, age de uma forma não muito convencional. Deus às vezes, permitam-me a expressão, é politicamente incorreto. Ele age de forma absurda. Ele começa a fazer algumas coisas que nós não entendemos. Mas é aí que Deus vê o coração, Deus entende a intenção. E Deus abençoa, Deus honra aquela pessoa que entrega o pouco que tem, às vezes é o tudo que tem, mas se entrega de forma sincera, honesta. Se há uma boa intenção, Deus vai honrar. Nunca duvide do que Deus é capaz de fazer, nunca enquadre Deus, nunca coloque Deus numa caixinha de fósforos, num armário, nunca limite a ação de Deus. Nunca duvide do que Deus é capaz de fazer. Segunda lição que eu encontro nesse texto é que o milagre de Deus vem no tempo certo, no lugar certo e na medida certa. Anote em seu coração. O milagre de Deus vem no tempo certo, no lugar certo e na medida certa. Quando aquela mulher disse ao profeta Eliseu que ela tinha apenas uma vasilha de azeite, então Eliseu deu uma ordem: vá pedir emprestadas vasilhas a todos os seus vizinhos, mas peça muitas. Aquela mulher se relacionava bem com seus vizinhos, porque ela foi batendo de porta em porta, ela foi buscando ajuda, ela pegou vasilhas, plásticas, latas, potes, jarros, baldes, tudo que ela pôde conseguir, ela foi juntando, foi juntando, foi juntando, mas Eliseu deu uma ordem a ela estranha, interessante. Além de pedir vasilhas e muitas, no versículo 4 diz assim: depois entre em casa com seus filhos e feche a porta. Acho muito interessante, porque Eliseu poderia dizer assim: olha só, peça vasilhas, traga aqui que eu vou orar e Deus vai resolver o seu problema. Por que foi que Eliseu pediu para aquela mulher juntar vasilhas, ir para sua casa, com os filhos, um detalhe, os filhos, e fechar a porta? Porque é na família que Deus realiza grandes milagres. É lá na nossa casa, no nosso lar, é lá naquele lugar que você chama de casa, é naquele cômodo da sua casa que você chama de quarto, é na sua sala, na sua cozinha, é lá que Deus quer fazer um milagre na sua vida. Vá para casa. Não aqui na rua, mulher. Não aqui à vista de todos, mas vá para casa. Vá para sua casa, com seus filhos, feche a porta. Você quer ouvir Deus falar ao seu coração o que Jesus ensinou? Vá para o teu quarto, feche a porta. Ore, converse com teu pai, que em secreto te recompensará. Não há melhor lugar na face da terra para Deus revelar o seu amor, a sua bondade, a sua misericórdia, do que dentro de casa, na família. Eu posso ser uma coisa para vocês aqui, eu posso ser uma coisa para essa sociedade inteira, mas se eu não for a mesma coisa na minha família, de nada valerá. Em casa eu sou o que sou, não posso usar máscaras. É na família que Deus realiza grandes milagres. Surge então do processo familiar uma obra de transformação nas nossas vidas. Se eu quero ser um bom cidadão, se eu quero ser um bom crente, eu tenho que ser primeiramente um bom marido, um bom pai.
Se você quer ser uma boa pessoa, você tem que ser uma boa pessoa na sua família. É lá que Deus realiza os primeiros milagres. O milagre de Deus acontece no tempo certo, no lugar certo, na medida certa. Ela foi para a sua casa, fechou a porta com seus filhos, e ela então derramou daquele azeite, conforme o pedido de Eliseu, em cada vasilha. Interessante que ela tinha apenas uma vasilha de azeite. E houve ali um processo miraculoso, uma obra de transformação, o milagre da multiplicação do azeite. Ela foi derramando daquela vasilha que ela tinha, naquelas jarras. E diz o texto que as jarras foram se enchendo, ela passava de uma para outra, e aquela pequena vasilha que ela tinha de azeite, o azeite não acabava, impressionante. Todos os jarros, vasilhas, potes, baldes que ela conseguiu com seus vizinhos foram se enchendo, se enchendo, se enchendo. O milagre de Deus vem no tempo certo, no tempo que Ele quer, não é no tempo que você quer. Não exija de Deus respostas. Aguarde o tempo do Senhor. Aquela mulher precisava ir para casa e aguardar lá, no lugar certo, o milagre. Ela precisava esperar todo o processo do milagre. E o milagre aconteceu no tempo certo, na medida certa, aconteceu no lugar certo, porque quando a última vasilha foi completada, aí da sua pequena jarra, da sua pequena vasilha, o azeite parou de correr. Isso é milagre de Deus. Você nunca deve duvidar do que Deus é capaz de fazer. Você deve entender que o milagre de Deus acontece, é real. Deus faz milagres. Ele se preocupa com você. Agora, não tente entrar no tempo de Deus. Não tente você dialogar com Deus a ponto de reclamar, de duvidar do seu poder, da sua misericórdia. Ele é um Deus atento, um Deus que não chega atrasado. Um Deus que se preocupa com você nas suas mínimas necessidades. O milagre de Deus vem no tempo certo, no lugar certo e na medida certa. O versículo 7 diz que as vasilhas então foram cheias. E ela disse a um dos filhos, versículo 6, traga-me mais uma. Esperando receber mais coisas, aí vem a tentação. Quando a gente espera o milagre, quando o milagre chega, a gente não se contenta com aquilo que Deus dá, que é para o momento. Deus olha o nosso momento. É o que eu estou precisando, Ele vai me dar aquilo que eu preciso para aquele dia. Mas vem a tentação humana. Ela estava tão impressionada com o milagre e disse a um dos seus filhos, traga-me mais vasilhas, vá pedir outras vasilhas. Mas a resposta foi, acabaram as vasilhas, não tem mais. Então o azeite parou de correr. O milagre de Deus vai chegar. Se você crê, Ele vai chegar, Ele vai acontecer. Não se precipite, não tome decisões erradas, não pegue atalhos. Por mais interessantes que atalhos possam parecer, talvez chegar mais perto, espere o tempo de Deus. Nunca duvide do que Deus é capaz de fazer. Aguarde com paciência o milagre do Senhor. Se a sua vida está entregue nas mãos de Deus, se Deus olha o seu coração, se há sinceridade nos seus pedidos, se há sinceridade na sua oferta, na sua dedicação, Deus não desampara os seus. Ele age no tempo certo, espera. Às vezes a ansiedade acaba atrapalhando o agir de Deus na nossa vida. Nós ficamos ansiosos demais, preocupados demais, esperando que as coisas se resolvam logo, mas Deus é o Senhor do tempo e da história. Como é que está a sua vida nesta noite? Que tipo de necessidade você tem? Que tipo de urgência bate à sua porta? Que tipo de problema lhe aflige hoje, nesta noite, neste dia? Você veio aqui para ouvir talvez esta palavra, aguarde. Se a sua vida está entregue nas mãos do Senhor, Ele não vai te abandonar. Ele vai chegar no tempo certo, na medida certa, e vai te dar a bênção que você precisa, e depois você vai olhar e vai agradecer. Terceiro e último detalhe importante que me chama a atenção nesse texto, está no versículo 7, é que o cuidado de Deus vai além do que nós imaginamos. Quando aquela mulher teve o seu problema resolvido, ela voltou ao homem de Deus, contou a Eliseu o que tinha acontecido. Então, qual foi a direção que Eliseu deu a ela? Vá,
venda o azeite que foi multiplicado, todas as vasilhas que você percebeu que estão cheias agora, agora vá, venda este azeite e pague as suas dívidas. Porque ela tinha dívidas. É importante a gente pagar as nossas dívidas. É importante nós pagarmos as nossas dívidas. Pedimos perdão. Reconhecer as nossas limitações, as nossas fragilidades. Não é porque Deus operou na minha vida que eu tenho que fazer com que nada aconteceu. Eu tenho que ir lá e me retratar. Ela tinha que ir lá e pagar as suas dívidas. Tem gente que se converte e acha que não tem que rever o passado. Tem coisas do passado que precisam ser colocadas sobre a mesa, sim. Talvez uma atitude tomada lá atrás, inconsequente, uma sequela gerada. Às vezes é preciso você voltar no passado e resolver algumas pendências. Ela precisava pagar as suas dívidas. Não é porque ela tinha sido alcançada com a graça de Deus que ela precisava deixar tudo para trás. Não. Será que você nessa noite precisa reconhecer uma dívida, uma pendência com alguém, talvez um pedido de perdão? Talvez, quem sabe, para Deus te abençoar e te honrar ainda mais, você precisa voltar e pedir perdão a quem você magoou, acertar as suas pendências, colocar limpo o seu nome, ir no Serasa. Sabe que tem muito crente que precisa ir no Serasa, no SPC? Crente que faz coisas erradas e acha que está tudo bem, que Deus perdoa, que não paga seus impostos, multas de trânsito, e acha que está tudo bem. Está bem não, gente. Ser crente dá trabalho. Ser crente dá muito trabalho. Ser discípulo de Cristo é andar como Jesus andou. É não ter sequelas, é não deixar portas abertas, é encerrar os ciclos, fechar os processos. Será que há alguma pendência na sua vida que ainda perturba você? Você já encontrou a salvação, já foi batizado, é membro da igreja, mas talvez os seus problemas batem diariamente à sua porta e é preciso você voltar para resolver. Vá, pague a sua dívida. Se retrate. Vai lá atrás, peça perdão a quem você magoou. Resolva os seus problemas para você ser merecedora ou merecedor de mais bênçãos. Às vezes nós interrompemos as janelas dos céus, nós fechamos as janelas do céu por causa da nossa negligência, do nosso pecado, da nossa cabeça dura. Vá, pague a sua dívida. Aí, Eliseu continua. E você e seus filhos ainda poderão viver do que sobrar. Olha como Deus foi bom com aquela mulher. A misericórdia dele foi além do que ela imaginava. O cuidado de Deus vai então além do que nós imaginamos. Nós pedimos uma coisa, Deus está olhando lá na frente, Ele tem coisas muito maiores. Ele faz infinitamente mais daquilo que pensamos, daquilo que pedimos. Ele é um Deus que se preocupa com tantas coisas, às vezes nós ficamos preocupados com um detalhe, Deus está olhando o todo da história. Aquela mulher então teve as suas necessidades supridas, ela pôde pagar as suas dívidas, os seus filhos não foram vendidos como escravos, ainda recebeu uma aposentadoria. Olha que coisa boa, INSS funciona. Vá, viva do que você tem, sobra. Você pode fazer uma poupança, você nunca mais vai passar necessidade, seus filhos nunca mais serão vendidos como escravos. Sua família está restaurada. Você tem alegria de volta, segurança, certeza da presença de Deus. Como é bom, meus irmãos, confiarmos num Deus que pensa além, que vai além, que se preocupa às vezes com detalhes que nós nem sequer estamos preocupados, mas Ele está olhando lá na frente. É o Deus que tem para nós um futuro e uma esperança. É o Deus que não desiste da gente. É o Deus que nos dá uma segunda chance,
a possibilidade de recomeçar. Aquela vida, a vida daquela mulher mudou completamente naquele dia, naquele encontro que ela teve com o homem de Deus. Ela confiou. Ela não duvidou do que Deus era capaz de fazer. Ela colocou para o profeta o que ela tinha em casa, só uma vasilha de azeite. Ela acreditou que o milagre viria no tempo certo, no lugar certo, na medida certa. Ela foi obediente à voz do Senhor. E ela, para sua surpresa, recebeu mais do que precisava. Assim é Deus. Ele vai além do que imaginamos. Eu quero orar por você nesse momento. Sabe, você entrou aqui hoje passando por alguma luta, uma dificuldade terrível. Uma aflição no seu coração. Uma dificuldade que você não sabe mais como lidar. Queria que você escutasse essa palavra que vem de Deus para você. Nunca duvide do que Deus pode fazer por você. Ele é o Deus de milagres. É o Deus que abre portas, é o Deus do impossível. É o Deus que surpreende. É o Deus que chega junto. É o Deus próximo, Deus presente, Deus é o Shaddai, o Todo-Poderoso. Se você está esperando há muito tempo uma resposta de Deus, um milagre, não duvide, não desanime. Se você tem sido obediente, fiel ao Senhor, se tem buscado uma vida de santidade, fique tranquilo, num tempo certo o milagre vai chegar. Mas entenda que o milagre às vezes se revela no lugar certo. Talvez lá na sua casa. Lá na segurança do seu lar, no conforto da sua casa, é lá que Deus quer agir na sua vida. É lá que Deus quer transformar você num esposo melhor, numa esposa melhor, num pai melhor, numa mãe melhor, num filho melhor, numa filha melhor. É lá, é a partir da sua família que Deus quer transformar a sua vida, a sua história. Milagres acontecem no lugar certo. E se há um milagre que faz toda a diferença, aquele que acontece na família. Eu creio nisso. Nunca desista de Deus, porque Ele nunca vai desistir de você. Entenda também que se você precisa de alguma coisa, por mais pequena que seja, ínfima, entenda que Deus está pensando lá na frente. Ele quer te levar para um lugar muito maior do que você imagina. Ele quer colocar você num lugar seguro. Ele quer te levar para a eternidade. Quem somos nós para entrarmos na mente de Deus? Não conseguimos. Ele faz além do que imaginamos. Esse é o Deus que nós servimos. Ele está aqui nesta noite. Ele quer agir em seu favor. Ele quer ouvir a tua oração. Basta você confessar a Ele aquilo que você tem nesta noite. As poucas coisas que você traz hoje. Vamos cantar, Robson, esse louvor. E vou orar por você. Daqui a pouquinho, movemos. O meu Deus é o Deus do impossível. O grande é o Shaddai, e abriu o mar vermelho, e ao seu povo fez passar, e da rocha água limpa fez brotar. O meu Deus é o Deus do impossível. Encarcerados das prisões, faz da estéril mãe de filhos, restaura a alma do ferido e dilata o amor nos corações e dá vista aos cegos. E aos surdos faz ouvir, faz a tempestade que acalmar.
fez falar. Paralíticos e coxos fez andar. O meu Deus é o Deus do impossível. É o mesmo hoje, sempre há de ser. O meu Deus é o Deus do impossível e fará o impossível pra você. E fará o impossível. Posso lhe ajudar? O que você tem em casa? Foram as duas perguntas que Eliseu fez àquela mulher naquele dia. E como uma voz profética, eu quero perguntar a você, como eu posso lhe ajudar? Além de orar por você, obviamente. O que você tem em casa? O que você traz hoje, nesta noite, para depositar diante do Senhor? Quais são as poucas coisas, os poucos recursos que você tem e que você quer depositar diante do Senhor para Deus transformar em grandes coisas? Talvez está faltando no seu relacionamento conjugal amor, paciência. Paciência está pouquinha. O amor está como aquela chama de vela quando você assopra, quase se apagando. Talvez você está sentindo falta de coisas que estão em baixa na sua vida. Deus quer usar o que você tem para fazer uma grande obra. Quero convidar você a se colocar de pé nesta hora. Nós vamos orar juntos. Vamos falar com Deus em oração. Deus sabe como essa palavra atingiu você. Quero que você aí do seu lugar, em pé, fale com Deus: Senhor, eis aqui o pouco que eu trago, o pouco que eu tenho, o pouco que eu sou. Mas Deus transforma isso em grandes coisas. Deus, eu não posso mais duvidar do que o Senhor é capaz de fazer. Tu és o Deus do impossível. Deus, eu espero, eu me rendo a Ti, eu espero o Teu milagre. Porque Tu tens algo melhor para mim. Tu estás olhando lá na frente. Eu sei que o Senhor tem coisas além do que eu penso. Faça uma oração ao Senhor agora de entrega, de consagração, de dedicação. Coloque diante do Senhor a sua vida, a sua família. Eu queria que você voltasse para casa hoje diferente como você saiu hoje. Disposto a consertar coisas. A refazer, talvez, relacionamentos quebrados. É lá na sua casa que Deus quer te abençoar hoje. Fale isso com o Senhor. Ele quer te usar lá na sua casa. Obrigado, Pai, pela palavra desta noite. Obrigado, Senhor, por aquilo que ouvimos, pelo fortalecimento que a Tua palavra nos traz, pelo encorajamento, pela motivação, pela certeza de que Tu és um Deus que cuida das nossas necessidades. Tu és um Deus que supre as nossas necessidades no tempo certo. Tu és um Deus que sempre se preocupa conosco, que age em nosso favor, que nunca nos abandona. Nós reconhecemos, Deus, que dependemos do Senhor. Queremos dizer, Pai, que nós Te servimos com alegria, não por aquilo que o Senhor faz, mas por aquilo que o Senhor é. Tu és o nosso Deus, o nosso Senhor. Tu és o nosso Salvador. E nós nunca vamos Te abandonar, Senhor. Mesmo diante das adversidades, não importam as circunstâncias, estaremos sempre ao Teu lado, sempre Te buscando, sempre Te servindo. Mas Deus, quem sabe entrou alguém aqui nesta noite que não tem esta certeza. Alguém fraco na fé, pensando até mesmo em desistir da caminhada cristã, em função dos problemas da vida, das perseguições, das lutas, das provações, das tentações. Deus, erga essa pessoa em nome de Jesus agora, para que ela creia no milagre, para que ela nunca duvide daquilo que o Senhor pode fazer, daquilo que o Senhor faz, e principalmente daquilo que o Senhor é.
Ó Deus, dê além do que nós imaginamos, porque nós sabemos que a Tua graça vai além, vai muito além. Mas principalmente, ó Deus, o que nós mais necessitamos nesta noite. Talvez alguém entrou aqui sem a certeza da salvação, não há bênção, ó Pai, que se compare à salvação que encontramos em Jesus. Quem sabe há pessoas nesta noite que precisam ter um encontro pessoal com Jesus de salvação. Toca nesta vida, Pai. Que o Espírito Santo agora faça uma obra de transformação nesta vida, para que ela possa, essa pessoa possa se convencer do seu pecado e confessar Jesus como seu Senhor e Salvador. Aqueles afastados da igreja, fracos na fé, Pai, fortaleça, dá ânimo a esta pessoa. Ao final deste culto, daqui a pouco, leve-nos em paz, em segurança para os nossos lares. E que domingo estejamos aqui alegres, ó Deus, para celebrar o Teu nome, para levantar um clamor pela nossa nação. Traga o Teu povo, Senhor, aqueles que estão dispersos, afastados, jovens, adultos, idosos. Traga o Teu povo para ouvir a Tua palavra, domingo pela manhã, para que a Tua palavra possa aquecer o coração, fortalecer a fé daqueles que estão afastados, enfraquecidos, frios. Derrama o avivamento sobre a Tua igreja, Pai. É o nosso clamor, em nome de Jesus. Amém. Pastor Wanda, Deus abençoe. Vamos em paz, em nome de Jesus. Amém.